Aqui em casa é o maior barato. Todo mundo aqui é forgado. Eu sou o mais, mas até o gato aqui é forgado. Dá uma olhadinha o jeito dele dormir. Ei, rapaz, que sono profundo, hein, cara? Ele nem liga. Ele até ronca de tanto. Aí dorme o dia todo e à noite vai bagunçar.